Então, galera, aqui e a gente vai pôr 5 gotas de aroma. Pronto. E depois a comida de unicórnio. Que é muito lindo. Uma. Unicórnio. Full. Uma. É comida. 2, 3, 4, 5. Pronto, galera. Agora a comida de unicórnio. Deixa que eu será? boto, porque isso daqui fazer barulho, fazer bagunça, já viu, né? Olha essa mulher, gente. Tem um raio. Ó, tem raio. Ó, tem raio. É branco. Ó, gente, essa é a comida de unicórnio. Vamos pôr aqui. Não Nossa, tá verde. Tá verde? Tá verde. O slime vai ser verde, galera. Verde e amarelo. Verde. Calma. Vamos ver. A Joane vai dar cheiro de abacaxi. Calma, gente. Ai, meu Deus. Tem que tirar o canudo. Não tira. Ó, galera. Olha aqui. Tem que fechar. Porque, ó, Cadê? canudinho, ó. É assim, Não. plicadinho. Ele é fofo. Agora, gente, a gente mistura por 1 minuto. Aí espera 10 minutos ficar pronto. Enquanto isso, a gente vai fazer mais coisas. Eu vou ficar misturando aqui, tá, galera? E a gente vai esperar 10 minutos. Gente, vamos misturar, né, galera? Para dar tudo certo. Chacoalha, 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 chacoalha. Chacoalha, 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 chacoalha.